Estamos nos 5 segundos atrás. Sai daí. Olha PS de eixo. Isso é visto na portula.
2609.
2621. Cinco mil seiscentos e quatorze. Cinco mil seiscentos e dezenove. Thank you.
Senhores passageiros, na linha número 1 vai passar um comboio sem paragem. Para a vossa segurança, pedimos que se afastem dos limites da plataforma de embarque. Obrigada pela vossa atenção.